Ano, chegando mais uma aula de matemática, aula 36, resolução de problemas. Eu sou a professora Viviane e a professora Ana Paula também me ajudou a construir essa aula. Vamos juntos? Então olha lá o que a gente vai precisar para a aula de hoje, os materiais. Caderno ou folha, lápis e borracha e materiais para contagem. Tampinhas, palitos, pequenos objetos para a gente registrar e ajudar nas estratégias para resolver os problemas de hoje. Combinado? Vamos pegar os materiais que a professora já volta. Todo o material organizado, então vamos adiante. Olha lá, resolução de problemas. Hoje eu trouxe para vocês alguns esportes diferentes ali que a gente vai conhecer na aula de hoje, né? Lembro que na aula passada a gente falou sobre jogos escolares. Hoje eu trouxe para vocês resolução de problemas a partir de alguns esportes, né? Que pode ser que vocês não conheçam, mas hoje a gente vai conhecer também, ok? Então nós vamos fazer essa resolução com os materiais e conhecer novos esportes, combinado? Então olha lá, vamos então para a nossa anotação da aula, colocando lá a data, o dia, o mês e o ano, lá na outra linha, matemática, e na linha de baixo, resolução de problemas. Mais um tempinho para vocês realizarem essa anotação e eu já volto. Thank you.
Todo o registro feito, então vamos lá. Olha lá o que vem, crianças, o nosso primeiro esporte, o beisebol ou softball, certo? Vamos conhecer um pouquinho sobre esse esporte? Olha lá, o beisebol é uma modalidade praticada entre duas equipes. Cada equipe tem 9 jogadores, que alternam as posições de defesa e ataque. O objetivo do jogo é fazer a maior quantidade de pontos, ou runs, que eles falam, tá? O campo tem forma de semicírculo. Dentro desse semicírculo existe um quadrado com 4 bases. Os equipamentos do beisebol são a bola e o taco. Olha lá, crianças, se já tinham ouvido falar desse esporte? É muito legal, é muito tradicional lá nos Estados Unidos, tá? Mas aqui no Brasil a gente encontra algumas equipes de beisebol praticando por aí, tá? Então vamos lá. Agora o beisebol nos trouxe um problema. Vamos resolver juntos? Olha lá. Em um campeonato de beisebol softball, há 6 equipes de beisebol, com 9 jogadores em cada uma. Quantos atletas de beisebol teremos no total? Vamos pensar um pouquinho? Eu vou deixar um tempinho para vocês pensarem. Olha lá, 6 equipes com 9 jogadores em cada. Quantos atletas teremos no total? Um tempinho e eu já volto. Então, estudantes, conseguiram resolver? Mas assim, era só para dar uma pensadinha. Agora, aqui eu vou resolver junto com vocês com os materiais, com as tampinhas e com os pratinhos, certo? Então, vamos pensar. As equipes vão ser representadas pelos pratinhos. Então, nós temos quantas? 6 equipes. Então, contem comigo lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6 equipes, certo? Cada equipe tem 9 jogadores. Então a gente vai colocar 9 tampinhas em cada um dos pratinhos aqui para representar as equipes. Contem comigo lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais uma equipe aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Outra equipe. Contem comigo lá, estudantes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais uma equipe aqui. Agora eu vou contar de 3 em 3. Contem comigo lá. 3, 6, 9. Essa equipe eu fiz a contagem diferente, de 3 em 3. Aqui também. Contem comigo lá. 3, 6, 9. E agora aqui, a última equipe. Vamos completar com 9 jogadores? 9 atletas? Contem comigo lá. 3, 6, 9. Então a gente conseguiu completar as 6 equipes com 9 jogadores. Então vamos pensar. 9 mais 9? Quanto que será? 9 mais 9? 18. 18 mais 9. Vamos contar de 1 em 1? 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 mais 9. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36 mais 9. 36.
37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Mas tenho mais uma equipe para contar. 45 mais 9. 45. 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Então a gente conseguiu resolver esse problema por meio dessa estratégia aqui, usando os pratinhos e as tampinhas. Chegamos ao resultado, 54, certo? Então observem comigo lá na tela, estudantes. Uma equipe com, na verdade, 6 equipes, né? A primeira, a segunda, terceira, quarta, quinta, sexta. 6 equipes, certo? Com 9 jogadores. Contem comigo lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora outra equipe com 9, outra com 9. Mais 9, mais 9, mais 9. Então a gente contou 6 vezes o 9, não foi isso? Fizemos uma multiplicação. 6 equipes vezes 9 jogadores, 9 atletas. Então podemos registrar dessa maneira aqui, ó. 6 vezes 9 igual a 54. Aqui a gente fez a multiplicação, aqui a gente arrumou uma estratégia contando de um em um, não é mesmo? Então, nós podemos diversificar muito todas essas questões para chegar à resposta do nosso problema. Então, quantos atletas de beisebol teremos no total? Resposta, 54 atletas. Muito bem. Vamos para o próximo? Qual esporte que vem por aí será? Ah, a esgrima. Olha lá, crianças. Acompanhem comigo lá na tela. A esgrima é a mais antiga arte marcial do Ocidente, na qual os competidores lutam com uma espada. O objetivo é tocar o adversário e, ao mesmo tempo, evitar ser tocado por ele. Em cada esgrimista existe um fio preso na espada, que se conecta a um aparelho para marcar quantas vezes a arma tocou no adversário. Muito bem, e olha o probleminha ali que a esgrima trouxe para nós. Observem lá, estudantes. Uma disputa de esgrima tem 3 tempos de 3 minutos cada um. Qual é o tempo total de uma disputa? Vamos pensar. 3 tempos com 3 minutos cada um. Qual é o total dessa disputa? Um tempinho para vocês pensarem e eu já volto. Então, estudantes, conseguiram resolver? Lá pensando, fazendo esse cálculo? Então, eu vou resolver agora com palitinhos e as tampinhas. Vamos pensar. Se uma disputa de esgrima tem 3 tempos, então, olha lá, 3 tempos. Eu vou representar com palitinho. 1 tempo, 2 tempos, 3 tempos. E cada tempo tem 3 minutos. Eu vou representar esses minutos com as tampinhas, tá? Então, olha lá. 1 minuto, 2, 3. Cada tempo, 3 minutos. Aqui, deixa eu pegar essa aqui. 1, 2, 3. O segundo tempo, mais 3 minutos. E o terceiro tempo, mais 3 minutos. 1, 2, 3. Certo? Essa foi a minha estratégia. Então, 3 tempos com 3 minutos em cada. Qual é o total, então? Vamos contar juntos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, a nossa resposta é 9 minutos. 3 tempos com 3 minutos em cada, a nossa resposta é 9 minutos. Nós também poderíamos fazer uma operação de multiplicação.
3 vezes o 3 é igual a 9, certo? 3 vezes 3 igual a 9, ok? Então, a nossa resposta é 9 minutos. Acompanhe comigo lá na tela. Isso mesmo, olha lá a resposta, 9 minutos. Muito bem. Vocês conseguiram chegar nesse resultado também? Muito bem, excelente. Então, vamos adiante. Qual será que o esporte que vem agora? Olha lá. O handebol. Muito bem, estudantes. Olha lá. Vocês já conhecem? Então, vamos ler e vamos conhecer um pouquinho mais sobre esse esporte. Observem comigo lá. O handebol é um esporte criado pelo alemão Karl Schellens em 1919. Os jogadores tentam marcar o gol com as mãos. Somente o goleiro pode utilizar os pés para tocar na bola. Então, esse esporte é parecido lá com o futebol, não é mesmo? Mas a gente faz gols usando as mãos. Esse é o handebol que a gente acabou de conhecer. E ele trouxe para nós um problema. Vamos ler? Olha lá. Em uma partida de handebol feminino, o Brasil fez 41 gols e o Canadá 12. Qual é a diferença na quantidade de gols entre as duas equipes? Qual é a diferença? Como será que a gente calcula isso? Eu vou dar um tempinho para vocês pensarem, chegarem nesse resultado, tá? E eu já volto. Então, estudantes, conseguiram chegar a um resultado? O tempinho foi pequeno, mas não era para registrar nada, né? Era só para vocês pensarem. Então, agora eu vou fazer diferentes estratégias para a gente resolver esse problema. Então, vamos relembrar. Em uma partida de handebol feminino, o Brasil fez 41 gols e o Canadá 12. Qual a diferença na quantidade de gols entre as duas equipes? A diferença, então, a gente vai observar 41 e ver essa diferença até com o 12, certo? 41 menos 12. Então, eu vou usar aqui, estudantes, esse quadro posicional com a unidade e com a dezena. Vou colocar aqui 41 para a gente calcular essa diferença, certo? Então, vamos lá. 10, 20, 30, 40 e 1, certo? Agora, daqui do 41, eu vou tirar 12 para a gente calcular essa diferença, certo? Então, vamos pensar lá. 1, posso tirar 2 daqui? Não, não posso. Então, eu vou reagrupar. Então, eu vou tirar, pegar uma dezena, vou desagrupar e colocar aqui na unidade, certo? Muito bem, coloquei. Agora, eu tenho 11 aqui. Posso tirar 2? Posso. Então, eu vou tirar 2 daqui, certo? E aqui ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ficamos com 9. Agora aqui eu tenho 3 e vou tirar 1, né? Lá do 12. Tirei 1, certo? Então, olha ali quanto que eu tirei, estudantes. 12. Então, qual foi essa diferença de pontos? 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28... 29 pontos. Então, a gente conseguiu resolver por meio dessa estratégia aqui, certo? Agora, eu vou resolver aqui também no flip para vocês compreenderem nessa outra maneira com a operação, tá? Então, olha lá. 41, olha lá, unidade, dezena, menos 12.
Muito bem. Então, observem lá. Um, não consigo, né, tirar dois. Então, eu vou desagrupar a dezena. Ficamos com 3 e aqui nós ficamos com 11. 11 menos 2, 9. 3 menos 1, 2. Chegamos ao nosso resultado, igual aqui nessa estratégia, certo? 29, ok? Vamos observar também mais uma estratégia lá na tela? Acompanhem comigo lá, estudantes. Então, o Brasil com 41 gols e o Canadá fez 12. Então, qual que é essa diferença? Então, a gente vai comparar aqui as duas quantidades. Então, eu vou tirando uma bolinha daqui e uma bolinha daqui. Olhem lá na tela, estudantes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, ó, a gente comparou as duas, certo? E esse aqui, ó, o que sobrou foi a diferença, ok? Diferença de gols entre os que o Brasil marcou e os que o Canadá marcou, ok? Então, vamos contar se deu 29 também, como nas nossas operações aqui? Acompanhem comigo lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Isso mesmo. Comparamos as duas, conseguimos observar, né, essas diferenças e o nosso resultado foi, olha lá, nossa resposta, 29 gols, certo? Então, estudantes, vamos adiante? Olha lá o nosso próximo esporte. É o skate. Olha, quem que gosta de skate? Isso mesmo. Esse skate, né, esse esporte é muito bacana e a gente vai conhecer um pouquinho também dele hoje. Ok? Olha lá. O skate é um esporte realizado em uma prancha com 4 rodas pequenas. Devido ao seu aspecto criativo, o skate é considerado um esporte radical, sendo um dos mais conhecidos atualmente. Olha lá o que o nosso skate, o nosso esporte trouxe para nós. Mais um probleminha. Vamos ler para a gente ver o que vamos fazer? Observem lá, estudantes. Um skatista possui 5 camisetas e 4 bonés de cores diferentes. De quantas maneiras diferentes ele pode se vestir usando uma camiseta e um boné? Como que a gente pode realizar esse cálculo, será? Vamos pensar. 5 camisetas, 4 bonés. De quantas maneiras diferentes ele pode se vestir? Eu vou deixar um tempinho para vocês pensarem que eu já volto. Então, estudantes, conseguiram descobrir de quantas maneiras diferentes ele pode se vestir usando uma camiseta e um boné? Então, eu organizei agora dessa maneira aqui, em um quadro. Coloquei lá os 4 bonés e as 5 camisetas. Então, observe, se eu for combinar a camiseta amarela com o boné vermelho, né? A camiseta amarela e o boné preto. A camiseta amarela
E o boné azul e a camiseta amarela com o boné verde, nós temos quantas possibilidades ali? Quatro. Quatro possibilidades, certo? Agora vamos lá para a camiseta vermelha. Observem lá. Camiseta vermelha, boné vermelho. Camiseta vermelha, boné preto. Camiseta vermelha, boné azul. Camiseta vermelha, boné verde. Aqui com a camiseta vermelha nós temos mais quatro possibilidades. Muito bem. Agora vamos lá para a camiseta verde. Camiseta verde, boné vermelho. Camiseta verde, boné preto. Camiseta verde, boné azul. Camiseta verde, boné verde. Quantas possibilidades agora? Mais quatro possibilidades, quatro maneiras, né? Agora lá com a camiseta azul. Camiseta azul, boné vermelho. Camiseta azul, boné preto. Camiseta azul, boné azul. Camiseta azul, boné verde. Temos agora mais uma, duas, três, quatro. Mais quatro possibilidades. Muito bem. E agora lá com a camiseta alaranjada. Olhem lá. Camiseta alaranjada, boné vermelho. Camiseta alaranjada, boné preto. Camiseta alaranjada, boné azul. E camiseta alaranjada, boné verde. Mais quatro. Quatro mais quatro mais quatro mais quatro mais quatro. Igual a quanto? 4 mais 4, 8. 8 mais 4, 12. 12 mais 4, 12. 13, 14, 15, 16. 16 mais 4, 16. 17, 18, 19, 20. Então, nós temos lá 20 possibilidades, certo? De ele se vestir. Nós também poderíamos fazer uma multiplicação, fazendo, olha lá. 5 vezes o 4 é igual a 20. 5 camisetas vezes 4 bonés, chegamos a esse resultado também, 20. Então, o nosso skatista pode se vestir de 20 maneiras diferentes, utilizando 5 camisetas e 4 bonés. Resposta do nosso problema, olha lá, 20 maneiras, certo? Vamos adiante então? Mais um esporte para nós conhecermos agora. O tiro com arco. Olha lá, estudantes, que bacana! O atleta do tiro com arco utiliza um arco recurvo e flechas. O objetivo do atleta é adicionar pontos ao atirar flechas no alvo. Os atletas lançam uma série de 36 tiros em direção ao alvo. Então, olhem lá, observem como é o alvo e quantos pontos ele vale. Observem lá comigo na tela. Então, na competição do tiro com arco, cada setor do alvo tem uma pontuação diferente. Observe lá. Então, o setor amarelo, que é aqui, ó, bem no meio do alvo, aqui, ó, bem no, nesse, né, pertinho aqui, o setor amarelo vale 10 e 9 pontos. Quanto mais, né, longe da extremidade, vale mais ponto, certo? Então, 10 e 9 pontos. No setor vermelho, vale 8 e 7 pontos. Lá no setor azul, vale 6 e 5 pontos. No setor preto, equivale a 4 e 3 pontos. E lá no setor branco, né, que aqui parece, aparentemente parece cinza, né, mas eles chamam de setor branco, né, 2 e 1 pontos, ok? Então, agora, olha o probleminha que o nosso tiro com arco nos trouxe, esse esporte bem legal também. Veja os cinco primeiros. Veja os cinco primeiros lançamentos que um atleta realizou no tiro com arco e responda: quantos pontos ele fez? Observem comigo lá, estudantes. Olha, ele lançou as flechas nos cinco primeiros lançamentos. Então ele colocou lá no setor amarelo, no setor vermelho, no setor verde e no setor branco. Vamos fazer essa contagem? Observem comigo lá. Então, lá no setor amarelo, ele fez 10 pontos. Lá no setor vermelho, ele acertou mais perto lá, né, do alvo, ele fez então 8 pontos. E no outro setor vermelho, ele fez 7 pontos. No setor azul, ele conseguiu 5 pontos. E no setor branco, ó, bem no finalzinho, né? Aqui, ó, ele conseguiu então um ponto. Como que a gente pode registrar essa contagem, né? Podemos fazer uma operação. Então, observem lá, uma operação de adição.
10 mais 8 mais 7 mais 5 e mais 1. Começando lá na ordem da unidade, estudantes, olha lá. 0 mais 8, 8. 8 mais 7, 8 mais 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 mais 5, 15 mais 5, 15. 16, 17, 18, 19, 20. 20 mais 1, 21. Então, 21. 1 vai ficar aqui na unidade e o 2, que é a dezena, vai lá na ordem da dezena, certo? E agora a gente vai adicionar duas dezenas mais uma dezena. 2 mais 1 é igual a 3. Então, o total de pontos que ele fez foi 31 pontos. Resposta do nosso problema, 31 pontos, certo? Então, estudantes, agora chegou a hora de anotar. Peguem o caderno e o lápis e agora sim vocês vão registrar lá no caderno, certo? Observem lá o probleminha. Quantos pontos o atleta fez nos últimos 6 lançamentos? Então olha lá na tela. Observem bem onde as flechinhas estão, tá? E eu vou deixar aqui também o quanto cada setor vale. Então observem lá. A flecha na amarela, a flecha lá no setor vermelho, né? Lá a flecha no setor azul, no setor preto, duas, e uma flecha lá no setor branco. Então, observe onde as flechas foram lançadas e resolvam para ver quantos pontos o atleta fez nos seus 6 últimos lançamentos, ok? Vou deixar um tempinho para vocês e eu já volto. Thank you.
Descobriram, estudantes, quantos pontos o atleta fez nos últimos 6 lançamentos, observando bem as flechas e os setores que ele lançou essas flechas? Então vamos juntos aqui, estudantes. Olha lá. Então eu tenho ali o nosso alvo e os setores ali que eles conseguiram, ok? Então vamos observar. Então, o primeiro lançamento foi 9, ele conseguiu 9 pontos. Eu vou resolver aqui na estratégia, aqui na mesa, e depois a gente vai ali para a tela também para arrumar uma outra estratégia, ok? Então, 9, vamos contar aqui comigo com os palitinhos. 9 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, no primeiro lançamento, 9 pontos. No segundo, ele fez 6 pontos, olha lá. Então, contem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, mais 6 pontos ele fez aqui. No terceiro lançamento, ele fez 1 ponto. Então, vamos colocar mais um aqui. No outro lançamento, ele fez 7 pontos. Vamos contar junto comigo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fez mais 7 pontos. No outro lançamento, ele fez mais 4 pontos. Contem comigo. 1, 2, 3, 4 pontos. E no último lançamento, olha lá, da flecha, 3 pontos. Vamos contar lá. 1, 2, 3, né? 3 pontos lá. Então, agora, a gente conseguiu colocar essas quantidades aqui na ordem da unidade. Mas eu quero descobrir quantos pontos ele fez no total. Então, eu vou juntar todos esses palitinhos aqui pra gente contar, certo? Então, uma estratégia que eu vou utilizar, cada vez que eu formar um grupinho de 10, eu vou colocar aqui na dezena. Combinado? Então, vamos lá. Vou pegar aqui todos eles pra gente fazer esse agrupamento agora. Juntei todos esses pontos. Contem comigo lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, fiz um grupinho de 10. Então, vou colocar lá na dezena. Grupinho de 10. Uma dezena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais um grupinho de 10. Então, formei aqui mais uma dezena. Coloquei lá na ordem da dezena. Vamos ver se vai dar 10 aqui também? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha lá, crianças. Consegui também formar mais um grupinho de 10. Então, em qual resultado que eu cheguei? Juntando todos, fazendo esse agrupamento, 3 dezenas. Então, conseguimos chegar a 30 pontos. Muito bem. Vamos acompanhar aqui na tela uma outra estratégia também? Observem lá. Então, nós temos aqui o 6. Nós temos lá o 9, mais 6, mais 1, mais 7, mais 4 e mais 3. Eu posso agrupar fazendo, né, como a gente fez aqui, juntando 10. 9. Mais quanto que dá 10? Olha lá, com mais 1. 9 mais 1, fiz 10. E o 6? 6 mais quanto que dá 10? Isso mesmo, o 4. 6 mais 4 é igual a 10. E o 7? 7 mais quanto que dá 10? Isso mesmo, 3. 7 mais 3 é igual a 10. Fiz os agrupamentos de 10 e agora facilitou também para a gente resolver. 10 mais 10 mais 10 é igual a 30. Conseguimos chegar ao mesmo resultado que a gente fez aqui na mesa, certo? Então, resposta do nosso problema, olha lá, 30 pontos. Muito bem, foi os pontos que o atleta fez nos seus últimos lançamentos, ok? E agora, estudantes, vamos para o nosso quiz? Olha lá, primeira perguntinha. Quantos jogadores há em um time de beisebol? Lembram? A gente fez aqui na mesa, contamos, colocamos os times, né? Mas quantos jogadores há em um time só? Será que é letra A, 10 jogadores? Será que é letra B, 9 jogadores? Ou a letra C, 8 jogadores? O que vocês acham? Lembram? Será que era 10, 9 ou 8? Quantos jogadores em um time de beisebol?
Letra B. Muito bem. 9 jogadores em cada time de beisebol. Muito bem. Próximo quiz, olha lá. No handebol é marcado. Será que A, gols? Será que B, pontos? Ou é a letra C, cestas? No jogo de handebol, ele é meio parecido com futebol, mas a gente joga com a mão. Que vocês acham? A, B ou C? Falem lá pra mim. Isso, resposta, letra A. Lá no handebol a gente marca gols. Muito bem. Então, estudantes, chegamos ao final de mais uma aula. Hoje conhecemos diferentes esportes, né? O beisebol, o skate, a esgrima, né? O tiro com arco. Então, foram esportes que participaram, né? Participam de competições e que é muito bacana a gente conhecer também. Adorei a nossa aula e já estou com saudades, tá bom? Então, até a próxima. Um grande abraço. Tchau, estudantes!